Nós vamos estar falando sobre não só sobre o divórcio e casamento em si, né? como muita gente acha que tem que ir direto ao ponto. Muitas pessoas não entendem a importância e a dimensão desse assunto. Esse assunto ele é simplesmente vital, porque não é uma situação que é fácil de se resolver e deixa para depois, né? Depois a gente resolve, não é assim. Então, esse é um assunto que precisa ser tratado desde a infância. Né? Nós falamos sobre, no, nas participações passadas, nós já falamos de quê? Nós falamos, por exemplo, de, da responsabilidade dos pais na formação do caráter dos filhos para o matrimônio. Né? Hoje em dia você vê isso aí é um problema muito grande. Nós falamos sobre como que a lei trabalhava a questão de casamento e divórcio. Ainda tem mais alguma coisa para falar acerca disso que vai estar ligado... Com Mateus 19, Mateus 5 e os demais textos do Novo Testamento que tratam sobre essa questão que nós vamos falar na próxima oportunidade. Agora, é, muitas pessoas elas são imprudentes. Por que imprudentes? Quando Paulo fala em Romanos 7, ele está falando sério. Ele diz assim: Eu estou falando para aqueles que conhecem a lei. Então, quando ele está falando para os que conhecem a lei, muita gente pega aquele texto de Romanos 7, no verso 1 e 2, é. E aí o que, que eles fazem? Eles simplesmente tomam decisões, eles tomam uma interpretação a partir de um verso que está totalmente deslocado né, na mente do leitor, porque Paulo já está falando, olha, eu estou falando para quem conhece a lei. Se você não conhece a lei, tem que fazer o quê primeiro? Vai lá atrás, vai estudar o que a lei fala acerca disso. Então é por isso que nós estamos trabalhando nessa trajetória de falar o que, que a lei, o que, que a lei fala sobre. É, Sobre divórcio, sobre casamento, sobre o namoro, sobre a preparação dos filhos para o relacionamento, né? Então, é, geralmente, quando as pessoas tratam divórcio e casamento, eles fazem um debate muito superficial. Eles não vão na lei tentar entender isso e eles não conseguem perceber que quando Jesus é abordado, eles estão ali tentando saber qual é a interpretação daquele mestre. Ou seja, qual é a influência de escola teológica que ele tinha, se era de Riléu ou de Chamay? Nós vamos estar falando isso mais para frente, tá? E claro, na próxima oportunidade a gente já está agora praticamente encerrando, né? Nós temos aí um, um estimativo de fazer cerca de quatro, é, em quatro partes esse estudo, já é a terceira ou quarta vez, né? Talvez agora nós vamos o quinto, então para a gente fazer a conclusão de tudo isso. A grande questão é que não basta simplesmente é, a gente jogar a responsabilidade para os pais, né? embora eles tenham uma participação fundamental na formação do caráter dos filhos. Não basta também é, usar os pais como bode expiatório para isentar os filhos da responsabilidade de terem tomado decisões imprudentes. Né? Muitas vezes, mesmo sob conselho. Né? às vezes a família inteira fala minha filha não namora com esse rapaz porque vai dar problema mas a paixão fala alto né não confunda a paixão com amor o amor é uma coisa a paixão é outra e o problema é que as decisões tomadas a partir da paixão elas podem te prejudicar pelo resto da sua vida né? e qual é o grande teor do casamento o grande teor do casamento é que ele é uma decisão ela mais do que a decisão, ele é uma aliança. E o problema todo dessa aliança é que essa aliança não é feita diante de apenas algumas testemunhas. A principal testemunha desse relacionamento né, é, a, é o próprio Deus. Né? O próprio Deus fala, eu fui testemunha da sua aliança. Então, nós precisamos entender esses princípios. No primeiro vídeo, nós deixamos bem claro, né, na primeira participação, que nós falamos aqui. Que na rádio nós estamos passando, as pessoas estão ouvindo o áudio, mas no canal no YouTube, Devocional Bíblico Online, e também no canal Curso Bíblico Online, as pessoas vão estar ouvindo, vão estar vendo esse vídeo, né? Então a grande questão desse. No primeiro vídeo nós deixamos bem claro, Malaquias 2, do 13 ao 16, que Deus odeia o divórcio. Esse é um princípio básico, Deus odeia o divórcio. Então não tem como um cristão amar o divórcio. Não tem como um cristão promover o divórcio, não tem como um cristão é, ignorar que o divórcio ele é traumático, ele é danoso. Né? E é claro que nós vamos falar sobre a, aquele debate de Jesus na, no próximo vídeo, nós vamos estar falando sobre isso, mas é, as pessoas elas pegam e estão indo para dois extremos. né? Alguns vão para um extremo e outros vão para o outro. Uma parte de extremistas são aqueles que estão pouco preocupados com a doutrina bíblica, estão pouco preocupados com o que realmente, de fato, legitima um divórcio. E o outro extremo é aquele que também estão um pouco preocupados se estão é, ignorando uma, uma, um fato que é apoiado pelas escrituras. Tá? Então, ambos os extremos eles são danosos. E a gente vai estar tá trabalhando isso aqui no próximo, na próxima, na próxima participação. Nossa. Nós falamos também sobre o leito sem mácula, né? E eu trabalhei esse assunto acerca da virgindade, da responsabilidade da igreja e dos pais de ensinar, e instruir os jovens, os adolescentes acerca daquilo da, da que é chamado assim na igreja católica de castidade, né? E aí na igreja evangélica hoje, lamentavelmente. É, não se fala sobre isso, né? praticamente não se fala sobre isso. Nossos jovens, de modo, eu estou generalizando, obviamente, para que as pessoas tenham a noção da dimensão, é, estou falando dos jovens, mas isso não abrange só os jovens, isso abrange os casados, seja obreiros, seja novo convertido, não importa, tá? a questão da pornografia, da sensualidade, da, dessas questões da lascivia, né? muita gente lê lá nas obras da carne, onde Paulo cita lá, lascívia, e nem sabe o que é lascívia, o que é lascívia? Lascívia é sensualidade, quando a pessoa ela tem o propósito de expor o seu corpo, né? qualquer parte do corpo que a pessoa quiser expor, ou não, não é expor simplesmente mostrando a pele, mas mostrando também as curvaturas e tudo mais que puder ser algum instrumento de sensualidade para chamar atenção na, na área sexual, então... E por outro lado, você tem também a cobiça, porque a sensualidade tem o propósito de promover a cobiça. Então, ambos estão errados: aquele que mostra e aquele que que, que, que olha né, e que fica cobiçando. Então, tudo isso são questões bíblicas importantes que são ignoradas. E se uma pessoa passa toda a sua juventude né, vivendo de, de forma promíscua, vivendo de forma despreocupada, plantando. Maldição, porque quando a pessoa está em desobediência, ela está sob maldição. E como que quebra maldição? A Bíblia tem uma receita para quebrar maldição e não é nada, não tem nada a ver com o uso de qualquer elemento, como sal, como óleo ungido, como, até porque óleo não existe, óleo ungido, um óleo é usado para ungir, né? não, não é campanha de quebra de maldição e etc. e tal. Maldição se quebra com arrependimento e obediência. Se a, se a desobediência atrai maldição, o que que vai expulsar a maldição e trazer a bênção? Obediência. Essa é a receita bíblica, sem frescura, sem invencionice, sem heresia, né? Para quebrar maldição. É simples? É, o evangelho é simples, e o poder de Deus ele vai agir na simplicidade do evangelho, onde Paulo vai dizer que ele temia, ele tinha um temor acerca da igreja dos Coríntios, é, lá em Coríntios, os Coríntios. Ele fala, olha, vocês, eu temo que assim como a serpente enganou Eva, vocês se apartem da simplicidade do Evangelho. Então, Paulo está preocupado com isso, muitas invencionistas para quebrar a maldição. Então o que, que o jovem tem que fazer no dia de hoje para ter um casamento abençoado? Plantar bênção. E como ele planta bênção? Ele vai se dedicar. Muitos jovens eles querem se casar com uma mulher de Deus mas eles não querem ser um homem de Deus, eles querem a melhor esposa do mundo ou o melhor marido do mundo. Mas Deus primeiro vai preparar você para ser a melhor esposa para ele e o melhor marido para ela. Então nós precisamos entender isso. O que é que nós estamos plantando e o que é que nós queremos colher, né? Muitas pessoas irresponsavelmente entram no relacionamento, entram no casamento e aí o que, é que vai acontecer? Vai simplesmente ruir porque estão fora do propósito de Deus estão plantando só coisas erradas coisas que não agradam a Deus tá ok é... uma coisa nós precisamos ter em mente sobre como que a lei funcionava acerca de determinados casos eu vou falar sobre isso seria o caso ali por exemplo de Maria e José Maria e José estavam prometidos em casamento nesse contexto, Nesse contexto, José já é chamado de esposo de Maria, não por ter coabitado com ela, não tinham tido relações ainda. A Bíblia deixa isso bem claro. A Bíblia deixa claro que até que o primogênito nasceu, que é Jesus, né? significa que se ele é o primeiro filho, obviamente ela teve outros, como a Bíblia narra os irmãos e irmãs de Jesus. Mas até que o primogênito nascesse, Maria permaneceu virgem. Isso é, José, apesar de esposo de Maria legitimamente, ele se abstém de tocar nela para que nascesse o Santo de Deus. Esse é nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Mas esse tipo de contrato, ou esse tipo de relacionamento, onde o José já pode ser chamado de esposo, apesar de não terem tido ali a lua de mel, vamos dizer assim, ele funcionava no Oriente Médio da seguinte forma. Muito mais profundo do que aquilo. É parecido, mas não é só isso. Muito mais profundo que aquilo que a gente chama de noivado. Porque o noivado, ele se dissolve com muita facilidade. A pessoa está noiva hoje e daqui a pouco já não está mais. E para nós isso não é nenhum escândalo, mas naquele tempo sim. Quando a pessoa estava prometida em casamento, eles fizeram aquele acordo, né? E havia ali toda uma negociação de permissão onde. O noivo e o pai da noiva, que é o cabeça dessa mulher, enquanto estiver debaixo do teto do pai, é o cabeça da casa, é o pai. A partir do momento em que ela sai e vai para a casa de um outro, que é o marido, no caso, ele será então cabeça dela. Entendendo isso, tendo isso em mente, né? É, nós precisamos entender o seguinte. Não se dissolvia esse relacionamento com facilidade que nós vemos hoje, né? Hoje em dia você vê a pessoa vir e falar assim: "Ah, eu já não quero estar mais com você." Ou então você largou fulano, larguei, agora eu quero arrumar outra pessoa. Não era dessa forma. Então o que, que acontecia? É, por exemplo, se você ler lá Deuteronômio 22, né? É, verso é 23, Deuteronômio 22 verso 23. Se uma moça virgem tiver casamento contratado, tiver um acordo de casamento, e outro homem encontrando na cidade, tiver relações com ela, suponhamos que ela foi lá e traiu, ela teve uma relação com outro homem. Ambos seriam levados aonde? Ao portão da cidade. Ou seja, no portão para fora, né? E seriam apedrejados, ou seja, era a pena de morte. Então, também, no caso de, segundo a lei, no caso de alguém que está contratado em casamento, uma, uma noiva, vamos dizer assim, né? Ah, no nosso mundo ocidental, a gente chamaria aqui de noiva. Então, essa noiva, mas essa noiva é noiva mesmo. Eu falo que aqui chamaríamos de noiva, mas é porque na nossa mentalidade a gente tem o nosso tipo de noivado. É algo meio irresponsável é que aqui se dissolve sem prestar conta para ninguém, não tem motivo, não tem que dar satisfação. Lá não, lá você tem que explicar o porquê que está acontecendo aquela dissolução, né? E emitir também uma carta de divórcio caso, né? Caso não fosse continuar aquele relacionamento, mas, mas quais as circunstâncias, né? Então é isso que nós precisamos entender. Porque se houvesse uma traição tanto no casamento Consumado, isso é após eles terem tido ali a lua de mel, já estão morando juntos e tudo mais, ou antes, não faz diferença. Em ambos os casos, você vai constatar isso aqui, em ambos os casos, Deuteronômio 22, do 23 em diante, você vai ver, é, havia a pena de morte, tanto para um como para o outro, ou seja, para os traidores, né? Não a parte que foi ofendida aqui, no caso a lei trata muito da questão do marido e eu expliquei isso porque né, em Êxodo capítulo 20, quando fala dos dez mandamentos, você vai ver que quando fala assim, não cobiçarás a casa do teu próximo, eh, os animais do teu próximo, a mulher do teu próximo, então a mulher ela entra dentro, lembrando que nós estamos falando a um ambiente de três mil anos atrás aproximadamente, e a mulher ela entra aliás nós estamos falando de um período de cerca de quatro mil anos atrás então ela entra como a propriedade né do marido ou seja ela é dele então quando fala se assim, não cobiçarás isso do seu próximo e isso do seu próximo esse próximo aí está intrinsecamente é, compreendido de que é um homem e você não deveria cobiçar nem mesmo a mulher desse próximo aí tá então, um dos argumentos que as pessoas têm é dizer que quando Jesus estava debatendo esse assunto, e eu vou tornar a repetir isso na próxima oportunidade: é dizer que quando Jesus estava debatendo esse assunto, ele estava simplesmente falando desse contrato de casamento, né? e que nesse contrato deveria ser dissolvido por meio do divórcio, mas você está vendo aqui que nesse caso aconteceria a punição da pena de morte. Tá? É, essas questões eram muito bem tratadas na lei. Muito bem tratadas na lei, há uma exigência, e aí algumas pessoas vão dizer: Ah, mas hoje nós não estamos debaixo da lei. Isso é fato, é claro, nós estamos na nova aliança. E por que estamos estudando acerca da lei sobre isso? Porque quando Paulo vai tratar esse assunto lá no Novo Testamento, ele fala: Eu estou falando com quem conhece a lei. Então não faz sentido nenhum a gente debater esse assunto ignorando, ou seja, sendo desconhecedores. Do que a lei fala acerca disso. Então, depois que tivermos a compreensão da lei, poderemos ir para o debate de Cristo e para os argumentos do apóstolo Paulo, a qual Deus instituiu para ser um daqueles que estariam fundamentando a doutrina dos apóstolos, o ensino apostólico que é base para a igreja. Tá ok? Então, é, nós falamos também sobre o caso de viúva. É, é normal, nós temos uma regra, né? Ficou viúvo, ficou viúva, pode casar. Mas eu mostrei que existe um caso de viúva que ela não poderia casar de novo. É isso aí, eu peguei o exemplo lá de 1 Timóteo 5, verso 11 e 12, mas eu peguei o capítulo todo, seria bom você ler o capítulo como um todo, onde você vai ver que há uma exceção ali de uma viúva que ficaria sendo sustentada pela igreja, Ok? Ela passa agora a ser o que? Ela não tem nem o seu pai como cabeça dela mais, evidentemente, porque o seu pai já faleceu. Ela estaria com pelo menos 60 anos de idade, e também ela não teria o um marido como cabeça, então ela assumiria é, permanentemente a condição de ter um único cabeça sobre ela que é Cristo. Nessa situação, ela fez uma aliança permanente até a morte. E aí ela não poderia casar de novo. É, em troca disso, não em troca disso, vamos dizer, se colocar uma palavra mais correta, né? É, quando isso acontecia, ela seria então sustentada por esse cabeça. Quem é o cabeça? Cristo. E como que Cristo vai sustentar ela? Por meio do seu corpo, porque Cristo é o cabeça da igreja. Então, se Cristo é o cabeça, o corpo de Cristo é a igreja. Então a congregação vai fazer o que vai sustentar ela e ela vai ficar agora à disposição desse é, desse cabeça sobre a vida dela e ela vai fazer o que ela vai ficar em rogos e orações intercedendo pelos irmãos aconselhando sendo literalmente uma pessoa totalmente dedicada absolutamente dedicada à obra do Senhor e aos santos da igreja eu sei que talvez você nunca ouviu falar sobre isso né? Não é do interesse de muitas igrejas expor esse tipo de ensino, alguns por falta de conhecimento, a grande maioria por falta de conhecimento bíblico mesmo, e alguns porque não é conveniente né, para muitas igrejas meter a mão no bolso e sustentar aquelas que são verdadeiramente viúvas para que elas possam ajudar no ministério. Eu queria falar sobre um caso específico aqui também onde. Em Números, né? capítulo 5, do verso 11 ao 31, a Bíblia fala sobre uma circunstância onde havia uma espécie de desconfiança vinda por parte de aquilo que é chamado no texto bíblico de espírito de ciúmes. Esse, esse espírito de ciúmes, na verdade, não é um espírito mau, tá? muita gente pode confundir. É simplesmente uma disposição no coração desse marido que ele começa a sentir um certo ciúme. Ele desconfia por talvez uma mudança de comportamento, uma mudança de, de, de forma, né? Da, da maneira da, da esposa se comportar. E aí ele começa a ficar enciumado. Qual é o procedimento? O que, que ele deveria fazer? Simplesmente emitir uma carta de divórcio? Porque ele desconfia? Não. Vamos levar para que Deus possa fazer esse julgamento, que isso vai ser mais justo, não é isso? Então, Números capítulo 5 verso 11 ao 31 vai falar sobre isso. Porque se aconteceu um adultério, mas isso foi oculto aos olhos dos homens, como que vai resolver isso agora? Para e pensa, né? Ninguém viu, ninguém sabe nada e havia na lei, eu falei disso no capítulo 18 de Levítico no canal Curso Bíblico Online, você pode ver lá, né? Cap, é, Levítico 18 sobre alguns tipos de punições, e uma delas que havia era, no caso, inclusive esse assunto fala das relações sexuais ilícitas, né? Capítulo 18 de Levítico, é, isso também vai falar um pouco no capítulo 20, mas o 18 eu já abrangi esses, esses abordei esses capítulos 20 também. E aí fala lá que não poderia ter relação com a mãe, com a madrasta, com a cunhada, com a nora, né? não poderia ter com a irmã com a tia com a filha com a neta com a mulher do seu próximo não podia ter relações com uma mulher porque eles ainda estava em vigor aquela ideia do relacionamento poligâmico né Isso aí vai durar por muito tempo né e não vai ser condenado durante o período da lei durante o regime da lei mas e aí eu fiz até um, um vídeo sobre isso onde falei: e o título do vídeo é Por que a Bíblia fala disso? Então, se você quiser pesquisar, tem que pesquisar lá no YouTube, assim, curso bíblico online. Por que a Bíblia fala disso? Você vai ver onde eu falo sobre Levirato, onde eu falo sobre poligamia, a lei do Levirato é quando o marido morria, o irmão dele tinha que casar com a esposa para sustentar a casa dos seus é, do, dos, dos filhos do seu irmão. né? Então, estou resumindo aqui. Por que, que existia isso? Qual é o contexto social? Qual é a importância disso de proteção para a mulher? Porque era muito importante, tá? não só para proteção da mulher, como da família, da tribo, do clã como, e da nação né, como um todo. Então, é, quando a gente está falando sobre tudo isso aqui, havia ali a, essas proibições e havia quais as condenações? A pena de morte, por exemplo, tivesse relação com a mulher do seu pai. Né? Na lei era a pena de morte. Agora, e no Novo Testamento? Como Paulo vai aplicar isso na igreja de Corinto? Porque em 1 Coríntios 5, verso 1, né? se você quiser ler o capítulo todo, trata disso. Você vai ver que havia um rapaz que ele teve relação com a mulher do seu pai. Isso é uma madrasta, né? Ou talvez, pode ser que seria ainda por causa do período de transição entre a antiga e nova aliança seria ainda uma concubina, tá? Mas aí o que vai acontecer? Se fosse no, no período da lei, isso aconteceu antes da lei com Ruben, que ficou com Bila, que era concubina de Jacó, né? E aí Jacó vai simplesmente tirar a bênção da primogenitura de Ruben e passar ela para José né, e os filhos de José, você vai ver isso em crônicas, primeiro Crônicas, você vai ver isso, e também uma parte vai passar para o Judá em relação ao governo, à autoridade sobre as tribos. Então, você vai ver é, que durante a lei, isso era pena de morte. No Novo Testamento, como isso vai ser aplicado? Não vai aplicar a pena de morte, certo? Então, como que Paulo fez? Aconteceu uma pena bem semelhante. É, ao que acontecia no Antigo Testamento, quando não era aplicada a pena de morte, você tinha outros casos aqui, por exemplo, no caso de ter relação é, com a mulher durante a menstruação, isso era proibido expressamente, não poderia ter relações sexuais com a mulher durante a menstruação. Então, qual é a pena? A pena não era a pena de morte aplicada pela congregação, ela era uma pena do carete. O carete seria o que uma pena onde em alguns casos a, ela poderia ser aplicada como pena de morte em outros casos ela era aplicada como uma exclusão da comunidade a pessoa seria expulsa do meio do povo e isso é está totalmente desligado da aliança com Deus é praticamente aquilo que acontecia não sei por que não acontece mais nas igrejas que era a ideia da exclusão em casos onde a pessoa cometia pecados graves, vamos dizer assim, e é, ela simplesmente não se arrependia. Então, quando ela não se arrependia diante da congregação, ela era simplesmente desligada né, do hall de membros daquela congregação. E aí, ela, para retornar, precisava demonstrar fruto de arrependimento, confessar com seus lábios que ela estava arrependida. No caso do Caret, isso vai acontecer. Mas muitas vezes próprio Deus ia e fala, Eu me levantarei contra este homem. Então, próprio Deus aplicaria a pena de morte, como, fez, como aconteceu várias vezes. Deus, por exemplo, fez isso com é, os filhos de Arão, quando foram queimar fogo estranho, né? Nadab e Abiú. E aconteceu com os filhos de Eli, Rofni e Fineias, Aconteceu com, com, em várias circunstâncias onde o próprio Deus aplicava a pena do Carete. E aí você tem. É, eu escrevi um artigo sobre isso no, no nosso site, né? Essa semana, inclusive, cursobibcolane.com.br tem lá a pena do carete, onde eu pego os comentários de André Churaki, que era um judeu é, vice-prefeito de Jerusalém, e por ser é, vice-prefeito conhece conhecedor profundo do da cultura né, e da língua, do idioma, do, de tudo aquilo ali. Então eu fui entender sobre isso e pesquisar antes de fazer esse estudo de Levítico 18, que tem relação com as relações sexuais ilícitas. Tá? Estou deixando essa informação para quem quiser estudar um pouco mais sobre esse tipo de pena. Mas a grande questão é: no Antigo Testamento, pena de morte. Paulo não aplica pena de morte, ele aplica o que? A exclusão da pessoa até que ela venha demonstrar fruto de arrependimento, para que toda a massa não se levedasse, para que não contaminasse toda a igreja em simplesmente concordar com aquele fato. Então, as questões sexuais, elas são danosas para a família, danosas para a congregação e para o evangelho, se não forem tratados da maneira correta. Por quê? Porque simplesmente é escândalo. Jesus fala, ai daquele que por ele vier o escândalo. Agora, quanto tempo Deus demora para perdoar uma pessoa? O mesmo tempo que essa pessoa demora para se arrepender? Uma vez, ora, que há arrependimento, por que não haver perdão? E se Deus perdoou alguém por algo que ele fez, por que a igreja não perdoaria? E se Deus perdoou alguém? E o perdão de Deus é simplesmente passar uma borracha como se nunca tivesse ocorrido aquilo. Como que a Bíblia diz? As coisas velhas se passaram e tudo se fez novo. É uma nova criatura. O relacionamento de Deus conosco é o seguinte, é daqui para frente. Isso é, se houver arrependimento, se não houver arrependimento e é confissão e é conversão, ou seja, nós confessamos, a Bíblia diz aquele que confessa e deixa alcança misericórdia. Ok, se houver confissão, arrependimento genuíno, não é medo da consequência, isso aí essa tristeza por causa da consequência é remorso. Isso não vai atingir o coração de Deus, não tem perdão. Né? Isso aí é uma coisa que simplesmente é engalobar, é inventar moda. A pessoa está com ah, eu estou eu estou arrependido por quê? Ah, porque agora eu vou ser preso, agora eu vou perder isso. Não, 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 não. Isso aí é remorso. O que Deus quer ver em nosso coração é arrependimento, é tristeza pelo que nós fizemos e uma disposição em não fazer mais. Essa disposição, quando colocada em prática, nós mudamos de rota completamente e agora passamos a produzir fruto digno de arrependimento. Isso aí vai ser chamado de conversão. Então eu pergunto: se Deus perdoa uma pessoa que cometeu adultério e ela se arrependeu genuinamente? Ok? E a palavra de Deus diz assim: Jesus vai falar no pai, naquela oração conhecida como Pai Nosso, perdoai as nossas ofensas, ou as nossas dívidas, os nossos pecados, né, assim como nós perdoamos. Ou seja, da mesma forma que nós perdoamos, eu quero ser perdoado. A pergunta é: se nós não perdoarmos, como é que fica? Se você lê depois do Amém, lê o Pai Nosso, né, aquele, aquela oração. Lê ela toda até chegar no amém. Depois que chegar no amém, continua a leitura. Jesus vai explicar o porquê ele falou isso. Por que, que ele falou assim? Perdoa como nós, assim como nós perdoamos. Ele disse, porque se perdoarmos aos homens as suas ofensas, também o nosso Pai Celestial, o vosso Pai Celestial, perdoará a vós. Ou seja, se você perdoar aos homens, Deus também te perdoa. Mas se, porém, não perdoares aos homens as suas ofensas, o vosso Pai Celestial também não perdoará a vós. Ou seja, se nós queremos receber o perdão de Deus, precisamos ter um coração perdoador. E aí, nós passamos agora, enfim, para a conclusão disso, na próxima oportunidade, você já sendo preparado para entender uma coisa: nós, como servos e servas de Deus, precisamos ter a mente de Cristo. Para sermos filhos de Deus, precisamos andar como agrada ao nosso pai. E o nosso pai promete nos perdoar assim como nós perdoamos. Se nós não perdoamos, significa que nós também não estamos obtendo o perdão de Deus. Isso é muito sério. E aí a partir desse princípio bíblico é que nós vamos começar então a conclusão desse assunto sobre divórcio e casamento. Tudo bem? Eu Queria agradecer a todos vocês que têm tido a paciência de acompanhar. E é óbvio, né, que é necessário a gente ter essa paciência para não tomarmos decisões precipitadas que podem influenciar muito não só em uma família, mas em várias, né? E pode é, ser danoso ou pode ser restaurador. Esperamos que seja restauração para a sua casa em nome de Jesus Cristo. Amém.